programa Estética e Bem-Estar está entrando no ar e hoje nós vamos falar de bem-estar, saúde e esporte com a atleta Lismara, que tem se destacado no triatlo. Confira agora a nossa reportagem. Hoje o programa Estética e Bem-Estar vai falar sobre triatlon, essa modalidade que une a natação, a bike e a bicicleta. E eu converso agora com a Lismara Ambrosio, que é acadêmica do segundo ano de Educação Física da Unipar e já está trilhando um caminho de sucesso. Lismara, as pessoas costumam falar que a Lismara vai fazer sucesso, a Lismara vai fazer sucesso. A Lismara já está fazendo sucesso, né, no triatlon. É. Conta pra nós como que começou essa história. Então era atleta de natação, né? Daí, quando parou de dar resultado, né, na natação, assim, deu uma caída, eu falei, não, vou parar, vou tentar outra coisa, né? Aí minha mãe que deu incentivo, né, pra começar no triatlo, daí foi... Daí começou o treinamento. Começou o treinamento, assim, o meu técnico é de Campo Mourão, né? Ele que incentiva na maior força. Que legal, você é da equipe ProUmbi, né? E também acadêmica do segundo ano da Unipar de Educação Física. Você acha que isso incentivou você, Lismara? Incentiva, né? Eu já entrei no curso, né? Já sabendo, já gostei muito do esporte. Gosto bastante. Que legal. E qual que são as perspectivas para o futuro, Lismara? O que você pretende fazer depois que você se formar, depois que você concluir seu curso de Educação Física? Eu pretendo montar uma escolinha aqui no Marama, né? Para as crianças mais carentes. Pretendo incentivar, né? Um incentivo que o esporte precisa, né? Porque hoje em dia está bem difícil, né? Incentivar eles. Porque o esporte ajuda bastante, né? Na disciplina, em tudo, né, Lismara? Saúde, né? E é importante, você acha, introduzir isso logo na infância? Sim, bastante. Eu era terrível quando era criança, pode-se dizer. Se não fosse o esporte, sei lá, né? Que podia estar hoje. Que legal. Lismara, e você tem vontade de abrir uma escolinha de triatlon ou só natação? Qualquer um dos dois. Certo. Qualquer um dos dois, eu acho que eu vou me dar bem. Que legal. E as crianças também, hoje em dia, elas precisam desse incentivo, né? Porque hoje em dia a criança, ela fica muito na tecnologia, só no computador. Sim. E tal. Então, muito legal essa ideia, Lismara. Parabéns. E conta pra nós como que tem sido o seu resultado frequentemente. Quantas provas que você participou? Eu não participei de muitas, né, ainda. Porque eu comecei esse ano, né? Participei do Eco Cascavel. Foi em outubro, dia 9. Fiquei em segundo geral lá, bom resultado. Agora eu vou em Caiobá, que também é oficial lá, no dia 18 de dezembro vai ser lá. Que legal, e participou do Aquathlon também aqui em Moarama. Isso. Que legal, foi a melhor da prova. Conseguiu bater todos os recordes, né, Lismara? E uma coisa interessante, a Lismara, ela começou esse ano, mas todas as provas que ela já participou, ela já conquistou um excelente lugar. Para quem não conhece a prova do Eco Triatlon Cascavel, é uma prova que tem grandes atletas, né, Lismara? Pessoas que já estão trilhando esse caminho do triatlon há um bom tempo. E né? Pessoal de Curitiba também participar. Que legal. Foi bem forte, sabe? Foi bem forte mesmo. Então, para quem não conhece a prova, é uma prova bem puxada, com atletas de ponta. E já na estreia, a Lismara já conseguiu conquistar um segundo lugar geral, né, Lismara? Foi bom. Que legal. Parabéns pelo seu resultado. Obrigada. E nós também sabemos que a vida de atleta não é fácil. A Lismara é acadêmica e atleta, tudo ao mesmo tempo, né, Lismara? Professora de natação também, né? Você já dá aula. E essa vida não é muito fácil, não. Conta pra nós como que é a rotina de um atleta. Como que é cuidar da alimentação? Como que é a sua rotina de treino? É puxada, né? Mas a gente dá um jeito. Eu treino de manhã, né? Sempre na água, porque eu venho dar aula de natação aqui. Aí aproveito, né? Já tô aqui, já treino. E de tarde sempre a corrida ou bike, e de noite a faculdade, né? Aí no dia das provas, né, sempre tem que dar um jeitinho de estudar, mas a gente não. Certo. E a alimentação, Lismara, como que funciona? Eu sou bem regulado nesse negócio da alimentação, né? Eu tento controlar, né, comer menos doce no meio de semana, não deixar pro final de semana. Mas eu sou bem regulada. Tranquila também, tranquila, não tem problema com a alimentação, né? Porque tem gente que é atleta, mas tem uma dificuldade para poder encarar o ritmo, né? Tanto de treinamento, quanto de dedicação na alimentação. Lismara, qual que é a sua dica para as crianças ou para quem também é adulto e tem vontade de estrear nessa categoria? Que dica você daria? Encarar.
Porque tem que ter força de vontade, né? E disciplina, porque senão não dá conta não. Não sai. Não sai. Tem que ser um treinamento duro. É, tem que ter dedicação. Que legal. Obrigada então, Lismara. Muito sucesso pra você. Obrigada. Que você possa continuar fazendo mais sucesso ainda. Obrigada.